vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês dois pontos turísticos muito famosos aqui em Madrid, que é a Plaza Mayor e o Mercado São Miguel. Vou mostrar primeiro o Mercado São Miguel e as iguarias que tem aqui dentro. Vem comigo? Famosa daqui são os ramons, né? Os presuntos ibéricos. E olha esses aqui, eles vendem também os cones para você levar e ir comendo como se fosse um aperitivo. Aqui é um local especializado em tapas, que eles chamam, que são tiragostos, né? Petiscos. Então eles vendem os petiscos em tamanho menores e você pode sair comendo, e eles chamam isso aí de tapa. Olha, os tapas aqui tem a partir de 1,50. Não são muito baratos não, porque é o tamanhozinho da porção, ó, pequenininha. E é só pra você petiscar mesmo. Olha, vários tipos de peixe, com limão siciliano, salmão, mostarda e mel, omelete, com pimenta, atum. Olha o atumzinho ali. Olha que legal, eles ficam colocando aqui umas fumacinhas de água, né? Para poder umidificar o ar, porque como é verão, tá muito quente e o clima bem seco também. Aí eles colocam essas fumacinhas de água e vão umidificando o local. O pessoal pega sempre uma bebidinha ali, ó, para poder acompanhar os tapas. A moça tá vendendo taça de vinho. A taça fica, né? Você bebe só o líquido. Aí tem os preços. Aqui, ó. 3,50, 4,50 ou 6 euros, dependendo do vinho aí. Pedro tá pagando aqui com as nossas moedinhas. A gente trouxe uma caixinha, fica sempre fácil aqui as moedas para pagar essas coisas pequenas, eles preferem. Aí a gente põe na caixinha e deixa nessa sacolinha para não perder. Tô sempre pagando aí do supermercado, né? Experimentar aqui o tinto de verano, é vinho tinto com suco de limão. Gostoso, não fica aquele sabor forte do vinho. A gente não é muito especialista nem muito fã de vinho não, mas tá uma delícia, refrescante. E tá caindo a fumacinha aqui de água em cima de mim. Saúde. Nós vamos procurar um tapa para experimentar junto com o nosso tinto de verano. Vamos comigo. Olha que legal aqui, gente, um potinho de tâmara, são as tâmaras jumbo, aquelas maiores, por 5 euros. Pra quem ganha na moeda, isso é muito barato, né? Pensar que no Brasil a gente paga 15 ou 20 reais um pacotinho de tâmara, e eles fazem aqui, ó, os potes de frutas. Você pode escolher o seu mix de frutas, e eles fazem o pote e você sai comendo, como se fosse no Mercadão de São Paulo, né? Aqui tem a fruta com chantilly, e elas também podem ficar aqui mais geladas nesse monte de gelo aí que eles colocam, né? Olha o tamanho dessa dry age. Eita, uma bitela de costela, hein? Olha os preços. Tem hambúrguer, bocadilhos, tem os tapas. Aqui já é mais caro. Tá bonito, tem hambúrguer saindo aqui, ó. Obrigada, gracias. Temos opções aqui com queijo. Aí uma batata.
bandejinha dessa aqui já sai 10 euros. São 8 tapas, né? Mini tapas. Não sei se tapas tem a versão mini, mas esse aqui tá bem pequeno. Olha as paellas, tem aqui com arroz negro. Temos aqui o arroz com mariscos. E ali do outro lado temos a paella que parece com frango. Temos aqui também o arroz com vegetais. Essa daqui é a valenciana, com frango. A moça vai pegar ali agora. Os preços. Paellas são pratos típicos, né? Daqui da região da Espanha. Para quem gosta de mariscos, frutos do mar, é uma boa pedida. O que a gente não poderia deixar de mostrar? Os churros. Aqui também tem diversas opções de doces. Esses churros são bem gostosos. Nós comemos hoje no café da manhã do hotel. Olha, tem muito doce, bastante coisa diferente. Macarons. Mini cake de framboesa, ó, chocolate rubi, mini cake de arroz, mini cake de pistache, mais churros. Olha o tamanho dessa palmier, linda, coberta com chocolate, com gianduia e yema, deve ser gema de ovo. O que, que é yema, amor? É gema de ovo, né? Yolk. E coberta com gemada. Eles têm um negócio muito famoso de fazer com gemada aqui. Ontem nós fomos na loja de doce, a mulher ficou oferecendo gemada pra gente. Mas eu não quis, não. Croissants. Muita opção de croissant. Olha o nome da barraca aqui. Não sei se eu falo barraca, o nome da loja. Madre Amiga. Ó, rodamos bastante aqui e o Pedro vai pedir pra gente uma empanada de queijo, bacon e cogumelos. R$4,40 cada empanada. Agora eu vou experimentar aqui a empanada. A última vez que eu comi empanada foi da Paula Carosella. Não, peguei só massa. Pera aí. Não é ruim, mas não é a melhor coisa que eu já comi aqui em Madrid. Ela tá cremosa, mas é aquele creme mais deslizante, mais consistente. E a gente consegue sentir os pedaços de mushroom, que é cogumelo, e do bacon. E eles têm um tempero aqui que é como se fosse salsinha. Eu acho que deve ser salsinha. Mas não é a melhor coisa que a gente já comeu aqui não, viu? E tá caro, eu achei R$4,40 muito caro. A gente ontem comeu dois tacos e tomamos uma margarita por 6 euros. Então R$4,40 nessa daqui foi bem carinho. Bom, comemos aqui a empanada, tomamos o nosso tinto de verano. Vamos nos dirigir para a Plaza Mayor, tá muito longe daqui. Brincadeira, gente, a Plaza Mayor é logo aqui na frente, só atravessar a rua. E olha os tuk-tuks. Muito legal, né? Mas é caro também, viu? Não é barato andar nesse trenzinho aí, não. Ó, peguei aqui a plaquinha do tuk-tuk, 79 euros, uma hora. E se você quiser 90 minutos, 109. Carinho, né? Aí tem mostrando aqui os pontos turísticos que eles passam. Pensando aqui que se a gente for converter dá quase R$600. Bem carinho. Olha, outra coisa legal que tem aqui são essas fontes, ó. Tá suja esse trem aí, mas as águas que saem dessas fontes são potáveis. Então a gente pode trazer a garrafinha e ir enchendo ela aí ao longo do caminho quando a gente vê essas fontes. Aí você não gasta com água, né? Pelo menos nisso a gente economiza. Então ali está o Mercado São Miguel. E logo aqui de frente, a Plaza Mayor.
chegamos aqui na Plaza Mayor, que é um quadradão, e esse quadradão ele é formado por um prédio, ó. Esse prédio ele forma o quadrado, que é a Plaza Mayor, e existem várias varandinhas, e para acessar a Plaza Mayor, nós temos 9 pórticos. Nós passamos por um deles ali, que era o que estava de frente ao Mercado São Miguel. E no meio da plaza, nós temos a estátua do Felipe III, que foi rei da Espanha e rei de Portugal. E esse povo aqui, eles são bem guerreiros, né? Porque essa plaza aqui já sofreu 3 incêndios, já foi reerguida 3 vezes. E o entorno da plaza são várias opções aqui de barzinhos, tem restaurantes, tem casas de tapas, sorveterias. Então tem bastante coisa, dá pra sentar aqui, fazer uma refeição, passar o dia. E o envolto aqui da praça são bairros bem tranquilos e lugares bons de ser visitados. Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ter conhecido o Mercado São Miguel e aqui a Plaza Mayor. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for um inscrito. Deixa seu like para poder ajudar a gente e vem acompanhar a nossa Eurotrip. Até o próximo. Tchau! Thank you.